futebol bonito ficou por conta dos gols do Galo da Serra. Rodriguinho abriu o placar aos 13 minutos com essa cobrança de falta. Mandou direto para a rede. Tempo, o estreante Mossoró foi decisivo. De cabeça, deu a bola para Rodriguinho, que tirou do goleiro e fez mais um. Melhor marcador de sempre!